direção do túnel. E aí você os encoraja de comprar o Pangaré? Mas, chefe, todos os cavalos concorrentes são julgados por um comitê. Nem um tostão, chefe. Há dias não o vejo. O que vai fazer? Eu nunca cheguei a ver coisa assim antes. Não pode fazer isso. Você disse limonada grátis, ah? Mas onde conseguirá um oceano? Ele alguma vez recebeu boas notícias? Sua vida pode ser resumida em 2 palavras. E meus eleitores lhe dou as boas-vindas à nossa metrópole, desde as longínquas montanhas do Amazonas até as profundas areias do Cabo Frio.